GT14, Sociologia da Educação, presente. GT14, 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 presente. ANPED, presente. GT14, presente. E presente com muita alegria e com muito aprendizado nesse espaço lindo e plural que é o nosso GT há tantos anos, que tanta importância tem tido para a produção brasileira no campo da sociologia da educação. GT14 é um espaço fantástico, que reúne pesquisadores renomados nacionalmente com pesquisadores mais jovens que estão chegando. É uma rica troca de aprendizagem. GT14, Sociologia da Educação. 30 anos de pesquisa rigorosa e plural. Quando eu entrei no GT14, eu me apaixonei pela discussão, pela qualidade das pesquisas. E para mim é uma honra participar e aprender. Aprendo muito, né, nesse GT. É um local que realmente me agrada e me agrega. Então, eu agradeço muito essa possibilidade. Presto essa homenagem aos 30 anos do GT, lugar esse em que tanta coisa interessante a gente aprendeu sobre educação brasileira, sobre os problemas da educação brasileira. Foram tantas palestras, tantas trocas, tantas apresentações. Muito bom participar desse GT. Reconheço a importância dos encontros científicos na minha produção acadêmica. E destaco particularmente as reuniões ANPED, com a apresentação de vários trabalhos no GT de Sociologia da Educação. Ao socializar os resultados de pesquisa, encontrei professores, pesquisadores de diferentes instituições do país que possibilitaram trocas acadêmicas com desdobramentos importantes à socialização da produção do GT. Resgatamos uma tradição de pesquisa sociológica no Brasil que olha para a educação como um projeto político e que pensa a sociologia da educação com rigor teórico, com aportes metodológicos, mas também com compromisso social e justiça diante das políticas públicas. Para mim, o GT sempre foi um importante espaço de formação para pesquisadores iniciantes e experientes. E principalmente de diálogo, de diferentes vozes. Um espaço plural que ao longo dos anos comportou a produção de trabalhos a partir de inúmeras abordagens teóricas e metodológicas. Local de encontro capaz de promover discussão de ampla gama de temas relevantes que colocam luz em aspectos e processos cruciais para a compreensão das desigualdades educacionais no Brasil. E faz isso a partir de um debate franco, de críticas construtivas e respeitosas. É sempre no intuito de contribuir para o avanço da produção do campo da sociologia da educação. Por esse motivo, o GT se tornou o local em que frequentemente os participantes relatam um sentimento de acolhimento. Sempre senti muito acolhido o tema que eu pesquisei esse tempo todo, que foi o gênero na escola e na educação, junto aos professores e aos alunos. O GT foi um espaço importante para essas discussões, continua sendo. E, com certeza, o GT14 está presente. Eu quero parabenizar pelo conteúdo, pela solidez e acrescento com muita camaradagem. É um grupo em que as pessoas se respeitam, se relacionam de forma afetiva e não tem nada melhor que isso no mundo não, gente. Parabéns, GT14. Longa vida, rica vida. Obrigada. Agradeço novamente a oportunidade de ter contato e ter aprendido com todos aqueles que passaram pelo GT14. Muita aprendizagem, muita troca e principalmente parcerias interessantíssimas que foram sendo construídas nesse espaço de muita pesquisa, mas também de laços muito interessantes. Parabéns, GT14, e até breve. Abraço carinhoso ao GT14.